Um, dois. Check. One, two. Can you put só um pouco de retorno? Check. One, two. Okay. Good. Ready? Are you ready, man? One. Quero saudar a igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém? Amém, igreja? Você já cumprimentou a pessoa que está do seu lado aí atrás, na frente, com a paz do Senhor? Se você puder, declare a bênção de Deus sobre ele nessa noite no culto da vitória. Nós vamos declarar que o nosso Deus, ele é Deus sobre todas as coisas, sobre as nossas vidas, sobre essa cidade, ele é Senhor. Feche os seus olhos se você pode. Senhor Jesus, nós entramos em tua presença neste momento. Nós, ó Deus, nós queremos entregar a Ti, Senhor, todo louvor, toda adoração, ó Pai. Obrigado, Senhor, por tudo aquilo que o Senhor já tem feito em nosso meio. Obrigado, Senhor, por aquilo que o Senhor vai fazer neste lugar, ó Pai. Nós Te agradecemos e somos gratos a Ti, Senhor, por aquilo, Senhor, pelas bênçãos recebidas, pelo milagre, Senhor, realizado, ó Deus. E sabemos que o Senhor tem muito mais para as nossas vidas, no Teu nome santo. É no nome de Jesus que nós oramos nessa noite. Você crê nisso e pode dizer amém? Me ajuda com as suas palmas, amém? Quem é? Cristo é o Senhor. Cristo é o Senhor. Vira pro
sua irmã e diga para ele assim: é sobre a tua vida, ele é Cristo é o Senhor. Mais uma vez. Cristo é o Senhor. Cristo é o Senhor. Diga assim sobre o Canadá. Cristo é o Senhor. Yeah.
agradecemos, Senhor. Louvado seja Deus. Aleluia. Aleluia, aleluia. Louvado seja Deus. Aleluia. Louvado seja o teu nome, Jesus. Te exaltamos nesta noite, te glorificamos, ó Pai. Aleluia. Eu cumprimento o povo de Deus com a graça e a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Ele que se faz presente nesta noite, neste lugar. Eu não sei de que forma você adentrou esta casa nessa noite. Eu não sei se tu entrasses aqui com teu coração triste, ferido por alguma coisa, mas eu quero te convidar a rasgar o teu coração nesta noite. Rasgue o teu coração na presença dele. Ele se faz presente nesta noite, e ele está aqui. Você não veio aqui por um acaso, não. Deus te trouxe a este lugar nesta noite para falar bem de perto contigo. Quem sabe você adentrou aqui pela primeira vez. E eu quero te dizer que se você adentrou pela primeira vez, Deus tem algo para fazer na tua vida. Ah, não foi por um acaso que você veio aqui, não. O Espírito de Deus te trouxe a este lugar, porque Deus tem algo para fazer na tua vida. Deus tem algo para com a tua vida, aleluia. Ah, deixa Deus trabalhar no teu coração nesta noite. A você que nos assiste via internet, que Deus possa te alcançar também nesta noite. Faça deste culto, teu culto aí na tua casa. E eu tenho certeza que Deus fará algo grande na tua vida nesta noite, através da oração, através do louvor e através da mensagem que será pregada nesta noite. Estamos em um culto de vitória, e nesta noite Deus tem vitória para a tua vida. Deus tem algo para a tua vida nesta noite. Adeus aí, novamente essa música, por gentileza. Oi, eu gostaria de convidar você. Feche os teus olhos. Não importa a forma que você adentrou hoje aqui, mas comece a adorar. Rasgue o teu coração. Rasgue na presença dele. Ele é digno da tua adoração. Ele é digno do teu louvor. Quem quiser me fluir, deixa Deus fluir dentro de si. Eu sinto Deus nesse lugar. Água de beber tão somente, tão somente, tão somente você crê nesta noite. Jesus verá acontecer. Creia que vai acontecer um milagre nesta coração. Noite. Creia que Deus fará algo para a tua vida nesta noite. Deus, e deixa Deus tocar céu, no interior do teu coração. De deixa ele limpar o teu coração agora. Deixa, Deus, deixa, deixa. Deixa ele lavar. Deixa ele tirar tudo aquilo que ele não colocou. Agora vai jorrar. Aleluia. Rio de águas puras. É de graça que ele está dando. Graça ao Senhor. É de graça que ele te dá. Faz conhecer a água que tem. Aleluia. Aleluia. Rasgue o coração. Rasgue o que você precisa rasgar. Rasgue para o céu, para ele, de onde vem a chuva. Conte para ele os teus problemas nesta noite. Chuva de cura, chuva de louvor. Conte para ele aquilo que você chuva
precisa. Comece a falar com Ele nesta noite. Este nome tem poder para resolver os teus problemas. Este nome tem poder para resolver os teus problemas nesta noite. Aleluia! Te adoramos, te adoramos. Louvado seja Deus. Aleluia! A presença dEle é sentida neste lugar. Aleluia! Eu gostaria que você fechasse os teus olhos agora. E nós vamos estar apresentando pessoas que estão enfermas nesta noite. É chegado ao nosso conhecimento que o pastor Tuti está de febre desde terça-feira. E o Ivan também foi hospitalizado, né? Foi levado para a emergência com problema de pedras no rim. Vamos estar orando agora, amados. Eu não sei se você também tem uma necessidade dentro da área de saúde. Se você tem algo na tua saúde nesta noite, levante a tua mão, por gentileza. Aí mesmo, onde você estiver. Feche os teus olhos junto comigo e comece a crer no milagre. Comece a acreditar. Comece a acreditar no Deus que tu conhece, aleluia. Nesse Deus que pode fazer o impossível pela tua vida nesta noite. Pai, nós adentramos a tua presença. Nós adentramos a tua presença nesta noite. Deus, nós queremos apresentar os teus filhos que estão enfermos nesta noite. Deus, pelo poder e pela autoridade do teu nome, Senhor, nós repreendemos este mal agora, em nome de Jesus. Pai, visita o teu filho que está ali, Senhor, o pastor Tuti. Deus, nós repreendemos aquele mal que sobreveio sobre a sua vida. Em nome de Jesus, seja desfeito. Olha também para o Ivan, Senhor, que está, Senhor, com cólicas renais. Deus, tu tens poder para, Senhor, se for cálculo renal, poder fazer expelir esta pedra. Em nome de Jesus, nós acreditamos, Pai. Nós oramos pelos teus filhos aqui também, que levantaram suas mãos, Pai. Eu não sei qual é a origem da enfermidade, qual é o mal que sobreveio sobre a vida dos teus filhos, mas nós damos uma palavra nesta noite de ordem, em nome de Jesus. Doença, nós te ordenamos, sai deste corpo agora, em nome de Jesus, para que o teu nome venha a ser glorificado nesta casa, neste lugar, meu Pai. Nós te damos graça, nós te louvamos e sabemos, Papai, que nesta noite, Deus, ainda farás, Senhor, aquilo que te apraz, pois a tua palavra, ela nos diz que ela não volta vazia, sem que antes fará aquilo que te apraz, Senhor. Deus, o nosso muito obrigado, Senhor, e aqueles que nos assistem via internet, sê com eles, Papai. Fale profundamente no coração daquele que adentrou a internet, Senhor, que está aí agora nos assistindo. Esteja onde estiver, Senhor, que a tua mão alcance agora, pelo poder e autoridade do teu nome. Nós oramos e acreditamos, Papai, naquilo que tu podes fazer, Senhor, e já te agradecemos em nome de Jesus. Antes que você se sente, vire para o lado desse campeão que está do teu lado aí e diga para ele: que bom que você veio. Que bom que você veio, diz aí. Que bom que vocês vieram, aleluia. Louvado seja Deus, aleluia. Ele se faz presente neste lugar. Irmã Bianca, por gentileza, Bianca estará louvando a Deus. E não desliga o teu pensamento, porque Deus tem algo nesta noite ainda para com a tua vida. Da igreja com a santa paz do Senhor. Aleluia.
Esse é um dia de vitória. Não importa o sacrifício, você chegou, você venceu. Hoje é dia de vitória. Dá um sorriso pro seu irmão e fala: eu cheguei, eu consegui chegar hoje. Aleluia! Glória a Deus! Santo e poderoso é o teu nome, Jesus. Aleluia! Oh, santo e poderoso Jesus. No fundo do teu coração são gerados os sonhos de Deus. Deus sonhou os teus sonhos e muitas das vezes querem matar. Mas os sonhos gerados em teu coração só você e Deus conhece. Se você sonha dentro de um poço, Deus invade o calabouço e exalta os teus sonhos. Vai gerando, dando forma ao que Deus sonhou. Não desista dos sonhos de Deus. Deus reaviva dentro de você. Mesmo que venham palavras pra te afligir, o fruto que há dentro de ti são os frutos do Espírito de Deus. Em você são gerados os sonhos de Deus. Ninguém vai matar, ninguém vai destruir o que Deus planejou. Em teu coração são gerados sonhos e vitória, ousadia para a glória de Deus. Pode gerar sonhos em um poço, não vão sufocar. Deus faz nascer teus sonhos e vai te exaltar sobre a terra. Deus cumpre as promessas, gere os sonhos de Deus. Gere os sonhos de Deus. Aleluia! Mesmo que venham até você e dizer que você não vai conseguir, que o teu sonho vai muito além, você não é filho de Deus morto, o teu Deus é vivo, e se Ele prometeu, Ele vai cumprir. Aleluia! Oh! Mesmo que lágrimas desçam, mesmo que pareça impossível, não desista, jamais se frustre, porque Deus é contigo. Sonho, aleluia! Ninguém vai matar o que Deus planejou. Em teu coração são gerados sonhos de vitória, ousadia para a glória de Deus. Pode gerar sonhos em um poço, não vão sufocar. Deus faz nascer teus sonhos e vai te exaltar sobre a terra. Deus cumpre as promessas, gere os sonhos de Deus. Gere os sonhos de Deus. Aleluia! Sonhos de Deus, sonhos de Deus. Se Deus não vão morrer. Louvado seja o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A vitória é nossa. A vitória é nossa. Aleluias, a vitória é nossa pelo sangue de Jesus.
Vamos dar um aplauso para Deus Pai, Deus Filho e o querido Espírito Santo de Deus, porque eu já tenho sentido a presença desse Deus maravilhoso aqui, amém? E um aplauso para vocês, irmãos. Vocês merecem também um aplauso. Que lindo, que Jesus abençoa a vocês, a cada um de vocês, pelo carinho, pelo suporte que tem nos dado, né? E que Deus possa recompensar o esforço, o carinho de cada um de vocês, amém, irmãos? Foi chegado até a mim a placa de uma van, parece que está com o farol ligado, é BKVZ447. BKVZ447. Pronto, aleluias. Irmãos, amanhã haverá círculo de oração, amém? Aleluia. Você que gosta de orar, olha, eu vou dizer uma coisa. Pela misericórdia de Deus, Deus tem me dado graça e eu tenho participado do círculo de oração. Eu vou compartilhar com os irmãos, tem sido uma bênção, viu? Aquele que não está vindo, está perdendo, viu, irmão? Se você, irmão, quer receber a sua bênção, sabe? Sacrifica um pouco também, irmãos. Né? Eu sei que às vezes é meio cansativo, mas às vezes é assim mesmo. Deus quer, sabe? Deus quer que a gente marche, que nós... Vamos em frente, vamos à luta para nós conseguir a nossa bênção, não é verdade? Porque às vezes levantar de manhã e trabalhar debaixo de um frio, né? Debaixo de neve, não é verdade? Debaixo de um sol quente, às vezes não é fácil, mas nós precisamos trabalhar para ganhar o nosso pão, né? E também, irmãos, para nós pegar a nossa bênção também, tem horas que nós precisamos fazer um sacrifíciozinho também, né? Porque o maior sacrifício Jesus já fez por nós, amém? Aleluia! Não esqueça amanhã o círculo de oração, 7:30, a partir das 7 horas, né, irmão Ney? A partir das 7 horas, o irmão Ney já está aqui orando, e tem sido uma bênção, irmãos. E eu também gostaria de dizer que no sábado, culto dos jovens, um aplauso para os nossos jovens, aleluias, a partir das 7:30, culto com os jovens, e também, a partir das 8 horas, o culto com o Eliezer. E amanhã, de sexta para sábado, haverá também o Acampa Dentro com os nossos adolescentes. Aleluias! Para você, mamãe, papai, e para nós, olha, para mais informação, procura a irmã Alexandrina. São $15 por cada pessoa, amém? E será incluído um snack antes de dormir, né? Amanhã à noite estaremos vendo um filme. E de manhã será incluído também um cafezinho, um bom lanche, né, para os nossos adolescentes. Nós sabemos que nossos adolescentes, eles gostam de comer. E na hora do almoço também vai ter um almoço delicioso. E eu creio que é o irmão Genilson, irmão Alexandrino, o Saravano, que vai estar preparando, viu? Vai estar bom mesmo, viu? Eu creio, viu? Aleluia! Vamos dar um aplauso para o Senhor, irmãos? Aleluias! Irmãos, a partir da semana que vem, estará sendo realizada, irmãos, uma oração, uma hora de oração, de segunda a sexta-feira. E o propósito deste uma hora de oração é em favor do nosso propósito, né? Para o ano de 2013, né? O ano de crescimento e o ano do discipulado, amém? Então, e também, irmãos, aquilo que Deus falou no coração do nosso pastor também, que a vontade de Deus seja realizada em nós, na minha vida, na vida de cada um de nós, amém? Então, irmão, vai, ó, segunda-feira, 7:30 a 8:30, terça-feira, após o estudo bíblico, quarta-feira, 7:30 a 8:30, o coral vai estar no, também na oração, e depois vamos ter meia hora de oração com o coral, ensaio com o coral, que o nosso coral está uma benção. Quem quiser vir também para o nosso coral, é bem-vindo, viu? O coral está uma benção. E na quinta-feira, depois do culto da vitória, também terá uma hora de oração, e o encerramento será na sexta-feira, com um ciclo de oração aqui no templo, amém? Glória a Deus. E também os irmãos sabem que, né, domingo que vem, Santa Ceia, e também batismo pelas águas, amém? Glória a Deus. Vamos dar um aplauso para Jesus, amém? Neste momento, o nosso querido presbítero, o outro domingo, né? Não é esse domingo não, viu, gente? É o
É 6 de maio, tá? Me perdoa, tá? Comecei a confundir os irmãos, me perdoa, tá bom? É o outro domingo, passando este no próximo, tá? Tanto que os irmãos viram que o nosso pastor não está aqui, o nosso pastor está viajando ao Brasil, foi lá nos Gideões, amém? Dá também o apoio ao pastor Cizino, que também tem nos apoiado aqui também. E os irmãos, ore pelo nosso pastor, amém? Aleluias. Eu vou convidar aqui o irmão Kevin. O irmão Kevin, faz uma oração especial pela vida do nosso pastor, para que Deus, né, agradecendo a Deus pela viagem que Deus deu para ele, levou ele em paz, e para Deus continuar guardando ele lá e usando ele, amém? E após o Alex. Amém. Eu cumprimento a amada igreja com a paz do Senhor Jesus, amém? Pedir a igreja para se levantar, e vamos fazer um clamor para o nosso sacerdote, nosso pastor, nosso pai espiritual. Meu Deus, meu Pai, mais uma vez na Tua presença, Senhor Deus. Nós levantamos um clamor, Pai, para o pastor Wagner da Costa. Pai, em qual tu levantaste, ó Pai, como missionário, um pastor, um apóstolo aqui do Canadá, Senhor. Pai, ele é referência, Pai. Referência aqui no Canadá, como um profeta, um homem de Deus. Deus, ó Pai, só vem usar ele muitíssimo, Pai. Ó Pai, grandemente, ó Pai, na Tua palavra, na ciência e na revelação ali nos Gideões. E nas demais igrejas que ele estará ministrando e pregando a Tua palavra, que é almas sejam salvas, que alma seja liberta, que alma seja curada, que alma seja batizada com o Espírito Santo, que almas, ó Pai, venha ser ganha para a Tua honra, a Tua glória e o Teu louvor, Senhor Deus, ó Pai, a Ti, Pai, a toda honra, glória e louvor, Pai, Ele está representando a nossa igreja, a Assembleia de Deus, Cristo para as nações, e Deus, ó Pai, nós clamamos agora, cobre Ele com Teu sangue, cobre Ele com Teu Espírito Santo, capacita, Pai, o nosso líder, o nosso Moisés, ó Pai, ele está ali, Senhor Deus, guerreando, ó Pai, a Teu favor, remanda a sui, derabacheca, palabarrai, e somande fa sui, ó manasse mandecai, ó Pai querido, ó Pai, Tu os Deus de longe e de perto, ó Pai, onde ele estiver, protege ele no avião, protege ele, ó Pai, no trânsito, protege ele do homem violento, protege ele, ó Pai, dos lobos, dos falsos profetas, usa ele, ó Pai, e honra o Teu filho, abre mais portas, abre as fronteiras, nesse ano de discipulado e de crescimento, essa igreja, Pai, será conhecida, Pai, porque o nosso Pai, o nosso pastor, Pai, tem feito, ó Pai, o sobrenatural, tem dado o seu melhor para nós e para Ti, Senhor, ó Pai, recebe o nosso clamor, Pai, eu repreendo agora toda inveja, eu repreendo toda cobiça, eu repreendo toda obra de macumbaria, de bruxaria, de feitiçaria, toda obra contrária, sobre a vida do pastor Wagner da Costa, eu repreendo, protege, ó Pai, a sua casa, a sua esposa, as suas filhas, ó Pai querido, 33 Redberry Trail, ali onde ele mora, a sua casa, o seu carro, ó Papai, guarda mesmo, Senhor Deus, aonde ele estiver, traz ele em paz e segurança, ó Pai, com mão forte, usa mesmo, Jesus, é nós te agradecendo pela vida do nosso pastor, porque nós amamos ele, Senhor Deus, e quando diz amém, amém, glória a Deus, aleluia. Louvado seja o teu nome, Jesus. Glória, glória a Deus. Santo, santo é o teu nome. Salve, amada igreja, com a paz do Senhor. Amém. Tá fraco por quê? Salve, igreja, com a paz do Senhor. Amém. Glória a Deus, glória a Jesus. Gente, eu chego aqui na igreja, eu olho para cada um de vocês, eu vejo essa alegria, eu falei assim, eu vou fazer alguma coisa, eu quero saber por que essa alegria contagia todo mundo nessa igreja. Eu fui procurar na Bíblia, a palavra alegria aparece na Bíblia 244 vezes. Sabe qual a vez que ela apareceu, que eu achei assim, que me tocou? Foi a alegria quando eu olho para vocês. Aleluia! A outra vez é um mandamento. Quero que vocês se coloquem de pé. Está em a carta de Paulo, escreveu ao Coríntios, 2 Coríntios 9, no versículo 7. Essa alegria é uma alegria muito importante. É uma alegria que transborda em nós, que é a alegria do Senhor. A palavra de Deus fala assim, cada um contribua segundo o propósito no seu coração, não com tristeza ou por necessidade, porque Deus ama ao que dá com alegria. Com alegria. Alegria. Aleluia. Alegria do Senhor se renova a nós em cada manhã. A alegria do Senhor é a paz que o Espírito Santo traz para nós. É a paz verdadeira. É por isso que eu falo, nós temos que ser fiel à casa do Senhor.
Porque do mesmo maneira que nós encontramos a porta aberta, tem muitos precisando dessa porta aberta. E sabe com quem Deus conta? Graças a Deus que vocês reconhecem isso. A graça e a paz do Senhor estejam com vocês nessa noite. Amém. Amém. Um aplauso para Jesus, irmãos. Amém? Aleluia. Neste momento estaremos ofertando aqui ao Senhor. E eu gostaria de convidar para estar aqui comigo o evangelista Sullivan. Por favor, Sullivan. Aleluias. Louvado seja o nome do Senhor. E os irmãos, na hora que o irmão deseja começar a tocar, os irmãos têm toda a liberdade de ofertar ao Senhor nesta noite. Amém? Aleluia. Tô para abençoar. Eu fui chamado para profetizar e pôr em liberdade os que hoje estão acorrentados e vivendo em prisões. Eu fui chamado também para amar. Perfume de Jesus exalar. Se está triste, vem aqui, meu irmão. Me dê um sorriso. Aperte a minha mão. Sinta alegria entrar em seu coração. Onde eu tocar, abençoado será. E se houver morte, creio, vai reviver. Onde eu tocar, eu creio, cura haverá. Minhas mãos estão cheias. Abençoado será. E se houver morte, creio, vai reviver. Onde eu tocar, eu creio, por haverá. Minhas mãos estão cheias do poder de Deus. Glória a Deus. Amém. Levanta essas mãos abençoadas que o Senhor abençoou nesta noite. Grande Deus, nós oramos a Ti neste momento, Senhor, gratos a Ti, meu Deus, pela vida dos Teus filhos, da Tua igreja, da Tua eleita, do Teu povo, Pai. Este, ó Deus amado, que tem louvado o Teu nome, tem engrandecido o Teu nome santo, Senhor. Pai, e aqui, Senhor amado, aqui estão as sementes, Senhor amado, que os mesmos trouxeram a semear na Tua casa, Senhor. Pai, neste momento, Senhor amado, te pedimos uma bênção especial para cada uma dessas filhas, ó Deus, porque Tu conheces e sabe qual é a necessidade de cada um deles, ó Pai. Pai, em nome de Jesus, vai suprindo, Senhor, e esta oferta e dízimos, ó Deus amado, para a Tua casa, multiplica, Pai amado. Deus, para a Tua glória e honra, nós oramos a Ti, em nome de Jesus, amém. Ainda de pé, irmãos, eu gostaria que os irmãos... Ainda de pé, nós estaremos ouvindo ainda o louvor ao Senhor, amém? Glória a Deus. Aleluia. É bom estar na casa do Senhor, amém? Você já pulou, já dançou, já ofertou. Vamos continuar adorando ao Senhor Jesus, amém? O nosso maior prazer é estar na presença do Senhor. Cante assim, olha. Meu maior prazer estar em Tua presença, prostrado aos Teus pés, Te adorar, Jesus, Senhor da minha vida. Eu ouço a Tua voz. Eu sinto Teu mover aqui. Deus quer se mover na Tua vida nessa noite. Quero mais de Ti, Senhor. O Teu poder é a Tua unção. O que você vai fazer? Eu ergo as minhas mãos e clamo.
Todo louvor e toda adoração, Deus, nós entregamos a ti, Senhor, porque tu mereces,
ó Deus. Não somente por aquilo que tu fazes em nossa vida, mas por aquilo que tu és, ó Deus. Nós te adoramos, nós te adoramos. Porque Ele vive, posso crer. Nessa noite assim, ó. Mas eu bem sei, eu sei que a minha vida está onde? Está onde? Está nas mãos de meu Jesus que vivo está. Aleluia, glória a Deus, irmãos. E nesse mesmo espírito, irmãos, com carinho, com aplauso, vamos receber ao nosso pregador desta noite, o evangelista Alírio, que estará nos trazendo a palavra. Amém. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Aleluia, glória a Deus. Eu quero que você abra sua Bíblia no livro de Juízes, capítulo de número 5. Bendito seja o nome do Senhor, a Ele toda honra, toda glória, todo louvor, a Ele a nossa adoração, a nossa gratidão. Livro de Juízes, capítulo de número 5. Vamos ler alguns versículos a partir do 6. Aleluia. Glória a Jesus. Diz assim, Juízes capítulo 5, versículo de número 6, diz assim: nos dias de Sangar, filho de Anate, nos dias de Jael, cessaram os caminhos de se percorrerem, e os que andavam por veredas iam por caminhos torcidos. Cessaram as aldeias em Israel, cessaram, até que eu, Débora, me levantei, por mãe em Israel me levantei. Versículo de número 12: desperta, desperta, Débora, desperta. Desperta, entoa um cântico, levanta-te, Baraque, e leva presos teus prisioneiros, tu, filho de Abinoão. Versículo 14: de Efraim saiu a sua raiz contra Amaleque, e após ti vinha Benjamim dentre os teus povos. De Maquir e Zebulon desceram os legisladores, passando com o cajado do escriba. Também os principais de Isacar foram com Débora, e com Isacar, assim também Baraque foi enviado a pé para o vale, nas correntes de Rubem. Foram grandes as resoluções do coração. Por que ficaste tu entre os currais para ouvir os balidos dos rebanhos? Nas divisões de Rubem tiveram grandes esquadrinhações do coração. Gileade se ficou da além do Jordão, e Dan, por que se deteve em navios? Aser se assentou nos portos do mar, e ficou nas suas ruínas. 18. Zebulon é um povo que expôs a sua vida à morte, como também Naftali, nas alturas do campo. 20. Desde os céus pelejaram, até as estrelas, desde os lugares dos seus cursos, pelejaram contra Sísera. O ribeiro de Quizon os arrastou, aquele antigo ribeiro, o ribeiro de Quizon. Pisaste, ó minha alma, a força. Até aí, sente-se, louvando, adorando, engrandecendo a Deus.
Bendito seja o nome do Senhor para sempre. O Senhor é digno de receber honra, glória, louvor e adoração. E eu estou feliz com Ele, pela Sua palavra, porque enquanto, conforme o tempo vai passando, e a gente vai aprendendo mais, conhecendo um pouquinho mais da palavra de Deus, mais nós acreditamos nela, mais nós amamos ela, e mais nós temos convicção daquilo que Deus faz pelo seu povo. Hoje é culto da vitória, queridos. E esta é uma mensagem de vitória. E quando eu penso em vitória, muitas vezes nós, quando se fala em culto de vitória, nós só pensamos na vitória. E não é errado. Mas para você alcançar uma vitória, ou quem está esperando uma vitória, é porque esta pessoa está passando por uma luta, por uma dificuldade, ela está enfrentando um desafio, não é assim? Uma pessoa que está esperando uma vitória, porque um exército que está esperando uma vitória, é porque ele está em guerra, ele está em confronto, ele está em combate. Então, alguém que está esperando uma vitória, esta pessoa provavelmente está passando por uma dificuldade, um desafio, uma luta, uma guerra. Não é assim? Aqui nós estamos diante de uma história, a história que fala sobre a profetisa Débora. Para que os irmãos se localizem bem rápido, eu quero dar uma introdução, queridos. Aqui Israel está passando pelo período dos juízes. O que foi o período dos juízes? Não havia rei em Israel. Após a morte de Josué, Deus levantou juízes para julgar o seu povo, para liderar o seu povo nas pelejas, nas guerras. E estes juízes, eles eram tanto líderes militares, como também juízes que julgavam causas civis e religiosas. Pelo menos a Bíblia fala de 16 juízes. E quando você, estamos aqui diante da terceira, a única mulher, todos os outros juízes foram homens, mas Débora foi a única mulher juíza. A Bíblia diz que ela era uma profetisa. E muitos conhecem, ou já ouviram falar, do Cântico de Débora, de uma poesia que está no capítulo de número 5. Mas eu quero voltar com você no capítulo de número 4, para nós entendermos o que estava acontecendo com aquele povo, com o povo de Israel. Josué já havia morrido, e já tinha passado pelo menos 2 juízes, já haviam liderado o povo de Israel. No capítulo de número 4, versículo 1, diz que Deus diz que o povo de Israel, eles tornaram a fazer o que parecia mal aos olhos do Senhor, depois que faleceu Eúde, que foi o segundo juiz. E a Bíblia diz que Deus os entregou nas mãos de Jabim, rei de Canaã. Ele reinava em Azor, e Sísera era o capitão do seu exército, o qual então habitava em Arosete Ragoim, ou Agoim. Então os filhos de Israel clamaram ao Senhor, porquanto Jabim tinha 900 carros de ferro, e por 20 anos oprimia os filhos de Israel violentamente. Quando a Bíblia diz violentamente, aqui está dizendo que era de uma maneira cruel, de uma maneira poderosa, a fim de mantê-los sob sujeição. Eles fizeram de tudo o que era possível para causar temor nos israelitas e para deixá-los pouco dispostos a se oporem a eles de alguma forma. Então, esta forma violenta que este rei usou para afrontar o povo de Israel, para amedrontar, ela era tão cruel que fez com que este povo tivesse tanto medo que eles já não tinham coragem de se levantar, de ter uma posição de contra-atacar, de se posicionar. Não, o medo tinha tomado conta do povo de Israel. Por isso que nós vemos no capítulo de número 5, quando Débora começa o seu cântico, ela diz:
que nos dias de sangar cessaram as aldeias em Israel, cessaram os caminhos de se percorrerem. A Bíblia está dizendo que as pessoas já não andavam pelas estradas por causa destes carros de ferro que os seus inimigos continuamente patrulhavam aquelas estradas. O povo já não saía mais nas estradas. A Bíblia diz, ainda no versículo de número 6, que os que andavam por veredas, ou seja, por caminhos, eles já não queriam mais aqueles caminhos, eles procuravam caminhos torcidos ou atalhos para que eles pudessem se locomover com medo do opressor. A Bíblia diz que cessaram as aldeias em Israel, cessaram, ou seja, já não havia pessoas nas aldeias, já não havia pessoas nos acampamentos, porque o medo era tão grande que eles procuravam cidades fortificadas, muralhas, onde houvesse muros, para que eles pudessem se sentir protegidos. Mas mesmo assim, estas cidades fortificadas ainda não lhes oferecia uma segurança, porque tamanha era a crueldade deste rei. Agora, o que é que eu quero que você observe comigo? No capítulo 4, versículo 1, a Bíblia diz que a causa deles terem sido entregue ao jugo deste rei, chamado Jabim, está no versículo 1, que diz que porque eles tornaram a fazer o que era mal diante dos olhos do Senhor. Por isso Deus os entregou na mão deste rei tão cruel. E a Bíblia diz que por 20 anos eles sofreram com a opressão de Jabim. Ou seja, queridos, quando uma pessoa que é escolhida de Deus, quando uma pessoa que é filho de Deus, que já foi resgatado, que já foi liberto, que já foi tirado da escravidão, ele torna a fazer aquilo que desagrada aos olhos de Deus, ele está sujeito a sofrer as consequências do seu erro. É isso que a Bíblia está nos ensinando. Observe que o povo de Israel já não estava mais no Egito, eles já não estavam mais no deserto, eles já estavam em Canaã, eles já estavam na terra prometida, eles já estavam tomando posse das promessas, das bênçãos. Mas há um grande perigo de nós, quando nós começarmos a recebermos as bênçãos, as vitórias, as graças de Deus, nós corremos um risco de amarmos mais a bênção do que o abençoador. E aí mora um grande perigo, porque ao invés de nós nos voltarmos cada vez mais para o abençoador, nós nos voltamos para as bênçãos. Nós cuidamos mais das bênçãos. E muitas vezes, querido, eu quero que você observe isso comigo, que nós damos assim, talvez por falta de conhecimento. Todos nós sabemos quem é o nosso inimigo número um. Você poderia me responder? Existe mais algum inimigo? A Bíblia fala que nós temos três inimigos: o mundo, a carne e o diabo. A Bíblia coloca o diabo por último. Só que o diabo, ele usa o mundo e a carne para derrubar o crente. Ele está lá como que, em último lugar, como que se não fosse necessário dar tanta importância. Mas ele, não é o mundo que usa o diabo, é o diabo que usa o mundo. A Bíblia diz que o mundo jaz no maligno. A Bíblia diz que aquele que ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Ou seja, se a pessoa quer ser amigo do mundo, das coisas do mundo, ele é inimigo, ele se torna inimigo de Deus. E automaticamente, quando você quer ser amigo de Deus, você se torna inimigo do mundo. Não tem como ser amigo de Deus e ser amigo do mundo. Então há um perigo quando nós adentrarmos a terra prometida, as promessas. Quando Deus começa a cumprir promessas em nossas vidas, corremos um grande risco, meu querido. Eu quero que você preste atenção, que você nunca pode cometer este erro de valorizar mais a bênção do que o abençoador. Porque muitas vezes o inimigo da nossa alma, ele pode deturpar, ele pode
é fazer com que nós fixamos mais na bênção. E nos esquecemos do abençoador. Foi o que estava acontecendo com Israel. Agora veja o que acontece. Jabim. Jabim não é o nome de uma pessoa. Jabim é um título, como Faraó. Faraó não era o nome de uma pessoa. Era um título. Existiram vários faraós. Jabim era um título. Se nós voltarmos, e eu quero que você volte, no livro de Josué, no capítulo 11, o versículo 10 e 11, fala a respeito de um Jabim. Não era a mesma pessoa, mas tinha o mesmo título e morava no mesmo lugar, na mesma cidade. Agora este Jabim, olha o que a Bíblia está dizendo. E naquele mesmo tempo, tornou Josué e tomou a Azor, era a cidade, e feriu a espada o seu rei, porquanto Azor dantes era a cabeça de todos esses reinos, e toda a alma que nela havia feriram a fio de espada e totalmente os destruíram, e nada restou do que tinha fôlego, e Azor queimou com fogo. O rei desta cidade, se você olhar no capítulo 11, no versículo 1, diz que sucedeu depois disso que, ouvindo Jabim, rei de Azor, um inimigo que já tinha sido destruído, uma cidade que havia sido destruída completamente, ela havia sido queimada, não sobrou nada da cidade, não sobrou nada dos habitantes, não sobrou ninguém. Talvez 100 ou 100 e poucos anos depois, este mesmo inimigo se levanta, agora mais poderoso, porque eu acredito que se naquele tempo Josué queimou tudo, provavelmente o seu exército, os seus carros, não eram carros de ferro, como a Bíblia diz que eram os carros de Jabim, em Juízes capítulo de número 4. Mas este Jabim que foi destruído, na mesma cidade, com o mesmo título, mas agora muito mais poderoso, porque a Bíblia diz que ele tinha 900 carros de ferro. E esta cidade estava em planícies, enquanto que o povo de Israel se refugiava, se escondiam pelas montanhas. Este exército, este povo, eles viviam nas planícies, ou seja, os seus carros de ferro, eles eram eficazes nas planícies. Há um perigo. E eu aprendo aqui que quando nós estamos desfrutando das promessas, das bênçãos que o Senhor tem para a nossa vida, das vitórias, nós temos que cuidar, porque um inimigo que nós vencemos lá atrás, que já foi destruído, já foi destronado, um pecado que já foi vencido, ele voltará, ele pode voltar agora com mais força. E se você não estiver habitando na presença do Altíssimo, no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, você pode estar vulnerável a ser escravizado por este mesmo Jabim, por este mesmo pecado, por esta mesma concupiscência, por esta mesma tendência. 20 anos Israel sofreu com a afronta, com o jugo deste rei. Aí eles se lembraram de Deus, e a Bíblia diz que eles clamaram a Deus. Não foi apenas um clamor, eles se arrependeram. E aí clamaram, e por causa do seu arrependimento, e reconhecer a dependência em Deus, que só o Senhor poderia livrar, a Bíblia diz que Deus ouviu, assim como Deus ouviu o clamor do povo quando estava no Egito, a Bíblia diz que Deus ouviu o clamor do seu povo. E aí Deus manda uma mensagem, eu não sei, a Bíblia não diz como foi esta mensagem para Baraque, mas quando, no capítulo de número 5, quando Débora fala com Baraque, ela faz uma pergunta a Baraque, no capítulo de número 5, aliás, do capítulo de número 4,
no capítulo de número 4, no versículo de número 6, ela manda chamar Baraque e diz: porventura o Senhor Deus de Israel não te deu ordem, dizendo: vai e atrai gente ao monte Tabor, e toma contigo 10.000 homens dos filhos de Naftali e dos filhos de Zebulom? Ou seja, ela estava perguntando para ele, falando assim: Baraque, Deus já não te mandou você reunir o povo? Deus já não te deu a ordem para que você reúna este exército de 10.000 homens e saia a pelejar contra Sísera, que era o general do exército do rei Jabim? Ela chama ele de novo. Deus precisa levantar esta mulher, esta profetisa, para chamar a atenção daquele homem que ele já tinha dado uma ordem: ei, saia, olha, eu vou te dar a vitória. E é interessante, querido, que Deus, ele não... É interessante, porque Deus, ele continua agindo assim, ele não mudou. A Bíblia diz que ele é o mesmo ontem, hoje e será eternamente. Nós vamos encontrar várias passagens na Bíblia onde o povo estava desesperado, sem saber o que fazer, por causa dos seus inimigos que se aproximavam. Quando o povo estava saindo do Egito, chega diante do mar, eles ficam desesperados. Faraó estava vindo atrás, e o que Deus fala para eles? Moisés, diga ao povo que marche. Senhor, mas tem um mar aí na frente, Senhor, é muita água. Moisés, diga ao povo que marche, o resto deixa comigo, só marche. A mesma coisa ele estava falando para Baraque: Baraque, só reúna as pessoas, Baraque, eu só quero 10.000. E lá no mesmo livro de Juízes, quando Deus chama Gideão, é lindo, Gideão junta lá 32 mil. E a Bíblia diz que os inimigos, queridos, era como gafanhotos. Se fôssemos numerar, nós poderíamos dizer que eram milhares de milhares de pessoas, de soldados armados. Aí Gideão consegue juntar 32 mil. Quando Deus olha, fala: Gideão, é muita gente. 32, 22. É muita gente, Gideão. Já tinha sido difícil convencer Gideão de formar o seu exército. Quando Deus fala: Gideão, é muita gente, Gideão. Gideão deve ter ficado desesperado. Eu sei que nessa ficou 10 mil. Deus olha e fala: Gideão, é muita gente, Gideão. Resumindo, Gideão vai para a guerra, querido, com 300. Aí nós ficamos assim: querido, Deus não precisa de muitas coisas. Eu quero que você preste atenção nisso, que Deus não precisa de circunstâncias favoráveis para te dar vitória. Você precisa acreditar, querido. Quando Deus fala para Baraque o que ele tinha que fazer, ele só tinha que fazer uma coisa. Duas coisas: acreditar e obedecer. Só. Mas ele não foi. Eu não sei como, a Bíblia não diz como ele tinha recebido a primeira mensagem. Mas ele tinha recebido. Mas ele não fez nada. Ele continuou na mesma posição. E olha que ele morava em uma cidade vizinha do rei, do seu inimigo, do seu opressor. Quando Débora chama a sua atenção e diz: por que você ainda não fez, homem? Aí eu fico imaginando que ele deve ter falado assim para ela: eu tenho medo. Você sabe por quê? Porque ele diz assim para ela: eu só vou se você for comigo. Agora, olha a diferença de quem crê. De quem crê assim, mais querido, crê sem reserva. Porque Baraque, ele até acreditava, mas ele tinha reservas. Agora Débora não, por quê? Porque quando ele convida ela, olha o que é que ela diz: certamente eu irei contigo. Agora tem um detalhe, Baraque: não será sua a honra dessa conquista. Deus dará uma mulher. Agora observe comigo, queridos. Para que nós alcancemos uma vitória, Deus sempre nos dará uma direção. Ele vai sempre dizer: olha, você tem que fazer isso, isso e isso. Observe o que ele diz para Baraque: reúna 10 mil das tribos de Naftali e de Zebulon,
que eram as tribos vizinhas, ou seja, Azor, a cidade de Azor, onde ficava o quartel-general de Jabim, estava dentro do território de Naftali. Reúna 10 homens. Agora, ele fala assim: eu tenho um ponto de partida. Onde, Senhor, eu vou reunir esses homens? Você vai para Quedes. Versículo de número 9. Diz que Débora se levantou e partiu com Baraque para Quedes. E o que que significa Quedes? Quedes era uma das cidades de refúgio. Josué capítulo 21, versículo 32. Não dá para entrar lá, mas havia cidades de refúgio, aonde um homicida poderia se esconder, se refugiar do vingador do sangue. E são figuras que apontam para o Calvário, para o sacrifício de Jesus do Calvário. Ou seja, a nossa cidade de refúgio, querido, é o Calvário, é onde Cristo realizou a obra da nossa remissão, é aonde nós somos perdoados, é a nossa cidade de refúgio, é o nosso Quedes. Então Deus está dizendo, Baraque, a sua vitória começa em Quedes. Ele está dizendo, filho, filha, a sua vitória começa no Calvário. Todas as nossas vitórias, repito, todas as nossas vitórias, elas estão fundamentadas no Calvário. Sem o Calvário não tem cura, sem o Calvário não tem salvação, sem o Calvário não tem libertação, sem o Calvário não há mudança. Só existe mudança, só existe esperança, só existe cura, só existe milagre e só existe vitória, porque existe Calvário. Então ele está falando, ei, você precisa voltar ao Calvário. Você precisa entender o que é o Calvário, a obra do Calvário, o sacrifício do Calvário, porque é aí que começa a tua vitória, aí é que começa a mudança na sua vida. Volte a Quedes. Em Quedes é o princípio, Quedes é o começo de tudo. Volte a Quedes. Primeira condição. A segunda condição, reunir os homens. Estão em Quedes. Agora vão para o Monte Tabor. O que que é o Monte Tabor? Esta palavra significa propósito. Deus estava ensinando Baraque e está nos ensinando hoje que depois de nós passarmos, que passamos pelo Calvário, aí nós temos que abraçar o propósito de Deus do Calvário. O propósito de Deus no Calvário foi trazer o homem de volta para si, para que num futuro bem próximo, meu querido, o reino de Deus seja estabelecido na terra. Este é o propósito eterno de Deus, é a nossa reunião com Ele. É aquilo que Ele tem preparado, que a Bíblia diz que Ele tem preparado desde a fundação do mundo para as nossas vidas, a eternidade, a nossa vida eterna com Ele, o reino de Deus sendo estabelecido na terra. Esse é o propósito eterno de Deus, é voltar o plano original, é restaurar o plano original, mas começou no Calvário. Então ele está falando, depois do monte, depois do Calvário, abrace o propósito, conheça o propósito, entre no propósito. A Bíblia diz que depois que eles estavam no monte, alguém avisou a Sísera que Baraque estava com 10 mil homens no Monte Tabor. A Bíblia diz que Sísera reuniu todo o seu exército e foram para o vale, a planície. Ele não conseguiria pelejar contra o povo de Israel no monte, não com os seus carros de ferro,
Mas na planície seria esmagadora a vitória de Sísera. Só que aí que entra Deus. Deus dá ordem para que Baraque com os homens desçam ao encontro do exército de Sísera. Mas a Bíblia diz que houve uma chuva torrencial naquele lugar. E a Bíblia diz que o rio Quizon transbordou. E agora aqueles carros de ferros que eram tão eficazes já não eram mais eficazes. O povo só tinha que obedecer. A vitória já era para ter sido ganha há muito tempo. Mas por causa da incredulidade, por causa do medo, que não permitiu com que Baraque desse um passo de fé, desse o primeiro passo, caminhasse. Isso aconteceu porque Débora diz que depois que ela viu tudo aquilo que estava acontecendo em Israel, toda aquela opressão, aquele medo, por 20 anos, a Bíblia diz que ela no seu cântico diz assim: até que eu, Débora, me levantei. Você sabe quando que as coisas vão mudar na sua vida? Quando você se levantar e acreditar no Deus que você serve. E eles têm uma vitória muito grande naquele lugar. Deus deu a vitória. Uma vitória que eles jamais poderiam ter conquistado. Mas Deus, como Deus fez muitas e muitas vezes na história do povo de Israel, depois desta conquista, a Bíblia diz que o exército ele ficou tão desnorteado, desesperado, que o povo só teve que chegar, pegar as armas, terminar de matar os soldados que restavam. Enquanto isso, o rei, o general Sísera, já havia fugido, deixou todo mundo para trás e saiu correndo a pé. E ele encontra uma mulher, e a mulher disse: venha, esconda-se na minha cabana. E ele, confiadamente, de que ele não seria encontrado naquele lugar, ele entra na cabana de uma mulher chamada Jael. E esta mulher, ele lhe pede água, e ela lhe dá leite, e ele toma aquele leite, cansado, de repente, da batalha, da correria que ele fez. A Bíblia diz que ele adormece. Jael vai, pega uma estaca da sua cabana e cravou na cabeça de Sísera e ele morreu, cumprindo-se a profecia de que a honra da vitória não seria de Baraque, porque ele teve medo, mas seria de uma mulher, e ela foi honrada, Jael foi honrada e foi abençoada pela sua atitude. Querido, nós estamos, quer você acredite ou não, nós vivemos, estamos dentro, literalmente, dentro de uma batalha espiritual. E os três inimigos nós sabemos quais são: o mundo, a carne e o diabo. O nome Jabim significa sabedoria e entendimento. E a cidade que ele morava, Azor, significa fortaleza. Jabim representa, querida, a sabedoria deste mundo, que a Bíblia diz que é loucura para Deus. Isso me faz entender que Jabim está personificando o sistema mundial que nós estamos vivendo. Esse sistema globalizado que tenta nos impor, que tenta nos afrontar, e que se nós estivermos desapercebidos, nós estamos daqui a pouco abraçando o sistema, acomodados com o sistema. Eu me lembro de Paulo nos exortando, nos avisando: olha, não se conforme com este mundo, mas seja transformado pela renovação do vosso entendimento. Renovação essa que vem através da palavra de Deus, ela que renova nossa mente. A palavra de Deus, que simboliza a água,
É ela que limpa a nossa mente de toda a sujeira que o mundo, que o sistema tenta colocar. Nós recebemos isso através daquilo que nós estamos vendo todos os dias, daquilo que nós estamos ouvindo todos os dias. É inevitável muitas vezes, mas se nós não nos policiarmos, se nós não termos este cuidado de lavarmos a nossa mente com a palavra, nós poderemos estar caminhando a um estado de conformidade com o sistema deste mundo, e não é hora mais da igreja estar tão inerte, tão tímida com relação às coisas que estão acontecendo ao redor do mundo. Eu não sei se você está acompanhando, aqui no Canadá eu sei que já é normal, mas no Brasil ainda está um embate muito grande, por causa da lei que querem enfiar de goela abaixo nas pessoas, com relação ao casamento de homossexuais. Em alguns estados já se reconhece a união estável, mas esta lei não simplesmente está querendo que seja aprovado o casamento, mas eles estão querendo criminalizar a homofobia, que eles chamam de quem seria contra aos seus comportamentos. Ou seja, se um homossexual chegar em uma igreja, se essa lei for aprovada, e um homossexual chegar em uma igreja evangélica e disser: pastor, nós queremos nos casar aqui, e o pastor disser que não, o pastor pode pegar de 2 a 3 anos de cadeia, sem fiança. E por aí vai, querido. Há poucos dias foi aprovado na França. É o sistema. Agora nós, como igreja, queridos, como filhos de Deus, nós precisamos nos posicionar. Nós precisamos ter opinião formada a respeito de assuntos que muitas vezes nós os colocamos como secundários. E é um perigo. É importante nós sabermos o que está acontecendo à nossa volta, porque enquanto nós muitas vezes estamos preocupados com isso ou com aquilo, o inimigo da nossa alma está maquinando, está trabalhando, ele está usando o sistema mundial. Ele usa tudo que ele puder usar, para quê? Para parar, para intimidar, para escravizar, para aprisionar. E nós só conseguiremos ser livres, ser libertos através da renovação da nossa mente, através da palavra. Então nós estamos numa batalha. Você não está fora desta batalha. Porque se você estiver indeciso com relação a esta batalha, com relação ao seu posicionamento nesta batalha, você está correndo um risco muito grande, meu querido. Por que que eu estou falando isso, querido? Ah, mas é o culto da vitória. Ei, para ter vitória, tem batalha, tem luta. Se você está esperando vitória, é porque você está lutando, é porque você está numa batalha. Nós estamos contra quem? É contra a carne, o sangue? Não, a Bíblia diz que a nossa luta, ela não é contra a carne nem contra o sangue, ela é contra os principados, as potestades, nas regiões celestiais. Existe uma guerra, existe uma batalha. Assim como nos dias dos juízes estava acontecendo a opressão, principados e potestades que têm se levantado para tentar parar, para tentar intimidar você, para que você aceite algumas coisas que a mídia tenta colocar. Agora vocês estão tentando ditar as regras, como que você tem que se comportar, onde você tem que ir, o que você pode fazer. E nós muitas vezes, desapercebidamente, nós começamos a, às vezes nós nem praticamos tais atos, mas nós começamos a aceitar, a concordar, a aprovar.
E nós não podemos deixar, querido, nós não podemos estar acomodados. Nós caminhamos para o fim. É inevitável, nós caminhamos para os últimos dias. Nós estamos vivendo os últimos dias da igreja na terra. Isso é fato. Só que a Bíblia mesmo diz, por aumentar a iniquidade, o amor de muitos iriam esfriar. Agora, Deus que nos livre, que nós não venhamos estar incluídos nestes muitos que irão esfriar, mas que nós venhamos a cuidar, a regar, para que este amor esteja cada vez mais fervoroso, sendo renovado cada dia pela palavra, porque é a palavra que dita as regras, a palavra que é a nossa regra de fé e prática, é ela, doe a quem doer, queira quem quiser, aceite quem quiser aceitar, é a palavra que dita as regras, é a palavra que diz como nós temos que viver, é a palavra que diz onde nós podemos ir, é a palavra que diz aonde nós podemos, aonde nós não podemos, o que nós podemos fazer, o que não podemos fazer, o que é lícito, o que convém, o que não convém, é a palavra, é a palavra. E se você não conhece a palavra, você está sensível, suscetível, você está vulnerável ao ataque de Satanás. Você sabe o que me chama a atenção, querido, neste texto? É que dentro desta batalha, pessoas foram convocadas. Alguns diretamente, como foi o caso da tribo de Zebulon e de Naftali. Mas a Bíblia diz que muitos voluntariamente, Débora fala no seu cântico no capítulo 5, que muitos voluntariamente foram à batalha, embora não estivesse sendo convocado diretamente. E isso eu aprendo aqui, que muitas vezes, querido, nós estamos próximo a alguém que está enfrentando uma dificuldade, ou seja, ele é o convocado diretamente, e nós estamos perto, nós até sabemos, fulano está passando uma dificuldade, seja a dificuldade que for, está na luta, está enfrentando luta, mas nós estamos na nossa zona de conforto. Mas a Bíblia diz que muitos se ofereceram voluntariamente para aquela batalha, se uniram ao grupo para aquela batalha, para aquela peleja. Nós estamos sempre ouvindo, o pastor tem lançado campanhas, propósitos, projetos, desejos do coração. Existem pessoas que estão sendo convocadas diretamente, mas Deus espera que muitos se ofereçam voluntariamente, dizendo: eis-me aqui, Senhor. Ainda que o meu nome não apareça, ainda que não ouvi chamar o meu nome, eis-me aqui, Senhor, é o teu reino, eu quero fazer parte, eu também fui chamado, eu também fui escolhido, eu também fui alistado para esta peleja, para esta batalha, para esta guerra. A luta do meu irmão é a minha luta, a guerra do meu irmão é a minha guerra. Eu me uno a ele em oração, eu me uno a ele no jejum, eu me uno a ele dando a ele uma palavra de ânimo, uma palavra de força, e digo: meu irmão, eu estou contigo, eu vou com você, eu oro por você. E assim nós vamos caminhando e conquistando as vitórias do Senhor. Amém, aleluia. Glória a Deus. Oh, papai. Ela faz uma observação. Muitos são lembrados a partir do verso 14, no capítulo de número 5 do cântico de Débora. Muitos são lembrados. Como no capítulo de número 18, Débora falando sobre Zebulon e Naftali, ela diz assim: Zebulon é um povo que expôs a sua vida à morte, como também Naftali nas alturas do campo. E eu estive lendo algo a respeito disto, e a pessoa leva este, faz um comentário com relação a este texto, levando que o capítulo 4, Débora escreve com uma perspectiva de futuro, de uma guerra que estava para acontecer. Agora no capítulo de número 5, ela faz um cântico, depois da guerra, depois da batalha, já com a vitória conquistada, ela faz um cântico com uma visão do passado, daquilo que tinha acontecido. O que aconteceu no tempo da batalha? O que aconteceu no tempo da guerra?
E me chama a atenção, evangelista Janilson, ela falando, e ela escreve a respeito de comportamento de uns e de comportamento de outros. E aí ele escreve no comentário dizendo que isto é uma figura profética com relação àquilo que vai acontecer no tribunal de Cristo após o arrebatamento da igreja. O que vai acontecer? O que é este dia? Todos que subirem no arrebatamento da igreja serão apresentados diante do tribunal de Cristo. Para quê? É onde nós vamos apresentar as nossas obras. Foi o que aconteceu aqui, através daquela peça. Será um dia de julgamento, não para salvação e condenação. Todos que subirem e se apresentar naquele dia são salvos, estão salvos, são filhos. Aquele julgamento será para você receber o seu galardão. Nós vamos apresentar as nossas obras e receber a nossa recompensa. A Bíblia diz isso. A Bíblia diz que nossas obras serão provadas como sendo prata, ouro, ou feno, ou palha. E neste dia é que será provado aquilo que nós fizemos no período da batalha. Qual foi o meu comportamento no período da batalha? Porque enquanto ela, Débora, escreve a respeito de Zebulon e de Naftali, dizendo que este é um povo que expôs a sua vida à morte no dia da batalha. Eles pelejaram, eles lutaram, não somente pelas suas próprias vidas, mas também pela vida dos seus irmãos. Mas alguns versículos anterior, ela faz menção de Efraim. Muitos vieram de Efraim, de Benjamim. Ela vai fazendo relação das tribos, daqueles que vieram e se juntaram a eles para aquela guerra, para aquela batalha. Mas aí quando ela chega, ouve algumas tribos, e ela chega na tribo de Rubem e diz assim: nas correntes de Rubem foram grandes as resoluções do coração. Ou seja, eles fizeram plano de ir à batalha. Eles até desejaram estar lá, mas não foram. Ela continua escrevendo dizendo assim: nas divisões de Rubem tiveram grandes esquadrinhações do coração. Aí ela diz: por que, ela faz uma pergunta, por que tu ficaste entre os currais para ouvires os balidos dos rebanhos? A guerra estava acontecendo, havia uma guerra declarada, muitos dos seus irmãos poderiam ser mortos. Eles fazem planos de sair à guerra, mas não vão. E ela diz: vocês ficaram observando as ovelhas, cuidando das ovelhas, nos currais, ouvindo o balido das ovelhas? Jesus falou sobre isso, queridos, falou sobre muitos perderam a palavra por causa dos cuidados desta vida. Naquele dia, nós não perderemos a nossa salvação, a Bíblia diz. Mas Jesus vai querer saber qual foi o meu comportamento no período da batalha. Eu estive no campo de batalha, ou eu preferi estar ouvindo o balido das ovelhas? Eu lutei pelo reino, eu batalhei pelo reino, pelo abençoador, ou eu amei mais a bênção? Ele continua dizendo: Gileade ficou além do Jordão, ou seja, ele se deteve por causa do Jordão. Jordão simboliza, queridos, obstáculos naturais, que por causa deles, muitas vezes, nós não adentramos o campo de batalha. Ela continua dizendo, para nós terminarmos: e Dan
Por que se deteve em navios? E Aser se assentou nos portos do mar e ficou nas suas ruínas. Eu não estou aqui dizendo que você não deve ter, comprar, adquirir. Eu estou dizendo, querido, que estas coisas que são bênçãos de Deus, elas não podem ocupar o lugar de Deus na nossa vida. A nossa vitória não é mais importante do que aquele que nos dá a vitória. Quando nós mudamos o foco, quando a gente entra no culto, quando nós mudamos o foco, nós corremos o risco de sair daqui da mesma maneira que nós entramos, porque o que deve nos motivar a estar aqui é a presença dEle, é Ele. As demais coisas nos serão acrescentadas. Eu quero que você fique de pé. Nós teremos. Eu quero que você curve a sua cabeça. Nós estaremos. Daqui a pouco nós estaremos diante do tribunal de Cristo. Onde nós teremos que prestar contas. Daquilo que nós fizemos. E daquilo que nós deixamos de fazer. A Bíblia diz que a nossa, uma das coisas que nós vamos levar para lá, e eu já vi essa ilustração, é uma bolsa, sim, uma mala ou uma bolsa, cheia de obras, das nossas obras. É o que vai nos acompanhar no arrebatamento. Você não pode, não tem como deixar isso aqui para trás. No dia do arrebatamento, quando Jesus vier e levar os seus, cada um de nós levaremos as nossas obras. Elas nos acompanharão. E quando nós chegarmos diante do tribunal de Cristo, nós teremos que abrir a nossa mala. E a Bíblia diz que a nossa obra vai ser passada pelo fogo. E daquilo que ela foi feita, ela vai passar ou não. Você sabe o que eu entendo quando eu penso nisso? É, muitos vão levar muitas obras, muita coisa dentro da mala, muita coisa boa, bonita. Só que não vai passar. Por quê? Porque eles fizeram coisas boas, bonitas, dignas, mas a motivação era errada. Ou seja, a sua obra foi palha. E a palha, quando passa pelo fogo, o que, que sai do outro lado? Não sai nada. A palha não sobra nem cinza, porque a pouca cinza que tem, o vento... Querido, isto é muito sério. É muito sério. Que o balido das ovelhas, que os nossos rebanhos, que os nossos navios, que as nossas, nos nossos portos, não nos impeça de estarmos no campo de batalha. Que ela não nos impeça de ir à batalha, de sair à batalha, de abraçar a causa, de lutar. Porque é só lutando que nós teremos a vitória. É culto da vitória, mas não pense você que a sua vitória vem se você ficar em casa, dormindo até meio-dia, deitado em berço esplêndido ao som do mar e à luz do céu profundo. Não. Arregasse as mangas. Débora disse, cessaram as aldeias em Israel, cessaram, até que eu, Débora, me levantei.
Este é o comportamento que Deus espera que nós tenhamos. Ele está falando: eu já te falei o que você deve fazer. Não vai você que vai, é eu que vou dar a vitória. Este inimigo, sou eu que venço ele. Jesus, por isso do Calvário, porque a Bíblia diz que Jesus já venceu no Calvário. Eles já estão derrotados. Agora, realidade de vencedor, ser um vencedor, só se torna realidade na minha e na sua vida quando nós nos posicionamos como tal, como vencedor. Eu quero que você curve a sua cabeça e nós vamos orar. Já vou estar passando para o Genilson. Eu quero que, se você por algum motivo, querido, se você está com o desejo de receber, de vir ao altar, de se aproximar do altar, você está na casa de Deus, na casa do Pai, do nosso Pai. Se você está com o desejo de se aproximar do altar do Senhor, eu quero que você sinta-se à vontade. Sinta-se à vontade. Pai, nós queremos engrandecer, ó Deus, o teu nome. Exaltar, Senhor, o teu nome. Rendemos graças ao Senhor, ó Deus, pela tua palavra. É ela que nos ensina, Senhor. É ela que nos molda, Senhor. É ela que nos prepara, Pai. É ela que nos faz crescer. E o que nós precisamos, Pai, nestes dias, é crescer, Senhor. Nós estamos no ano do crescimento e do discipulado. Pai, nós precisamos crescer e amadurecer, Senhor, na fé, crescer na graça, no conhecimento do Senhor. E este crescimento, Senhor, acontece pelo Espírito Santo, através da palavra. Quanto mais palavras nós colocamos à disposição do Espírito Santo, mais Ele age, mais Ele trabalha na nossa vida, Senhor. E nós estamos dentro de uma batalha. Nós reconhecemos que estamos, sim, dentro de um campo de batalha. Mas o nosso general é o Senhor dos Exércitos. É aquele que nunca perdeu uma batalha. Por isso nós saímos ao campo, nós saímos à guerra, mas certos da vitória. Porque o Senhor já venceu na cruz. Nós já passamos em queda, Senhor. Nós já passamos no Calvário. Nós já abraçamos o propósito, Pai. Nós sabemos que a vitória é certa, Senhor. Agora, Deus, nos dê discernimento, sabedoria, dê graça, Pai, para que nós entendamos a cada dia que nós precisamos nos levantar, como Débora se levantou, e nos posicionar, Senhor, para enfim recebermos a nossa vitória. Pai, tira de nós esta concepção de que é só vir à igreja, é só receber talvez uma oração. Muitas vezes nós nos aproximamos, Senhor, esperando que alguém, ao mover das águas, nos coloque no tanque. E aí os anos passam, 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 e continuamos ali do lado do tanque, sem ver nada acontecer. Jesus, abra o nosso entendimento. Abra o nosso entendimento, Senhor. E que venhamos crescer, ó Deus. Crescer, Senhor. Amadurecer, para nos firmar cada dia mais, reconhecendo o teu propósito, Pai. Dai-nos cada dia mais direção, Pai. Abençoa, abençoa o teu povo, a tua igreja, os teus filhos que estão aqui diante do teu altar, Pai. O Senhor venha nesta noite, Pai, ao encontro, Senhor, da necessidade, seja ela física, espiritual, de cada um, Pai. E que a tua palavra, Senhor, continue através do teu Espírito Santo, Senhor, fazendo o efeito, fazendo aquilo que lhe apraz. Nesta noite, Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, nós te agradecemos
pela tua graça, pela tua bendita presença e pela tua palavra, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Aleluia. Louvado seja o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Irmãos, eu não tenho vocabulário, não tenho palavras para agradecer a Deus por esta palavra tão maravilhosa. Ah, irmãos, que nós possamos, ao chegar nos nossos lares, sairmos daqui, irmãos, nós possamos nos fazer um exame de nós mesmos, né? Ver o que nós temos feito para o Senhor, não é verdade? Que Deus continue abençoando o evangelista Lírio, que Deus continue usando o nosso evangelista. Muito obrigado, evangelista. Que Deus te abençoe, você e sua casa. Aleluia, irmãos. E o mais triste, irmãos, que às vezes tem pessoas que às vezes por um simples cansaço perde uma palavra tão maravilhosa igual esta. Eu fiquei ali, estava pensando comigo. É uma pena. É uma pena que não são muitas pessoas que elas, sabe, que elas poderiam estar aqui para ouvir. Eu também precisava de ouvir o que eu vi hoje. Eu tenho certeza que os irmãos também precisavam, para que nós possamos fazer ainda mais para o Senhor. Mais e mais e mais. Mas graças a Deus pela a palavra do Senhor. Eu quero agradecer a cada um de vocês pelo carinho. Que Deus, mais uma vez, continue recompensando a vocês. Quero agradecer o louvor, irmão Desei, toda a sua equipe. Que Jesus abençoe os irmãos do louvor, as irmãs, que a irmã Bianca, que é louvor ao Senhor. Quero dar bem-vindo ao Joãozinho, né, que chegando do Brasil. Vou dar um aplauso para o Joãozinho. Perdão, Joãozinho, tá? Me perdoa. Muito bem-vindo, viu, Joãozinho? Sentimos muito sua falta, viu? Que Deus abençoe você, tá bom? E também, eu gostaria agora de convidar todos vocês que estendesse as mãos, que estarei dando a bênção apostólica, em nome de Jesus. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, que o amor de Deus Pai, a comunhão do Espírito Santo de Deus, seja desde agora e para todo sempre sobre a vida de cada um, crianças, adolescentes, jovens e irmãos, em nome de Jesus, eu vos abençoo. Amém. Aleluia. Cumprimento o seu irmão. E irmãos, passa ali na cantina. Vamos abençoar o ciclo de oração. Amém. Que Deus abençoe. Não esqueça amanhã o ciclo de oração. Jovens, sábado. E os adolescentes. Aleluia. Obrigado, Daniel. Que Deus abençoe, tá, campeão? Aleluia. Irmãos, se você quiser adquirir o vídeo do Peças Mão Vazia, procure o irmão Daniel, dá o seu nome, amém? Que Deus abençoe. Obrigado, ministério também.